Sejam todos bem-vindos ao especial de informação sobre a grande conquista que é a inauguração da cidade do Quilamba. Um megaprojeto que constitui hoje um orgulho para o país e para o resto do mundo. Para chegarmos ao dia de hoje, houve muito empenho e muito trabalho, tal como, aliás, reconheceu o Presidente da República. A inauguração da cidade do Quilamba é um motivo de orgulho e de grande satisfação para mim e para todos os membros do Executivo. Este empreendimento integra-se na malha geral da cidade de Luanda e é o primeiro passo importante do Executivo no sentido de dar resposta ao direito dos angolanos a uma habitação com o mínimo de dignidade e de conforto. É o maior projeto habitacional jamais construído em Angola e constitui, à escala global, um profundo exemplo da política social levada a cabo no país para resolver o déficit habitacional. Cerca de 36 centralidades ou cidades satélites de diversos tamanhos foram projetadas pelo então Gabinete de Reconstrução Nacional para serem construídas faseadamente nas 18 províncias do país. Destas, 4 já estão em execução, nas províncias de Luanda, Bengo, Cabinda e Lunda Norte. Hoje, foram apresentadas a empreendedores privados os outros projetos de novas centralidades nas províncias do Zaire, Malange, Kwango Kubango, Namibe, Huila, Benguela e Lunda Sul, com o intuito de os convidar a participar neste processo. O surgimento de novas centralidades é a forma comumente adotada para se corrigir o crescimento desordenado das cidades, sobretudo das grandes cidades, já sem espaço nem infraestruturas para suportar mais população no seu tecido urbano tradicional. A cidade passa assim a ter não um único, mas sim vários centros, dispondo de todas as condições funcionais para que os cidadãos possam levar a sua vida normal, sem necessidade de deslocarem com frequência muito longe do seu local de residência. A criação da cidade de Quilamba inscreve-se, pois, na forma moderna de pensar as cidades e enquadra-se nos esforços do Executivo para fazer face ao constante crescimento da capital do país, cujas infraestruturas não estão preparadas para suportar a população de mais de 5 milhões de habitantes que hoje tem. A divisão administrativa de Luanda e Bengo vai ser revista e outras centralidades vão surgir nesta região para facilitar a desconcentração em curso e a futura descentralização político-administrativa. Essa descentralização vai, pois, permitir aliviar a pressão sobre o centro antigo da cidade, melhorar a participação do cidadão na gestão da coisa pública, dar resposta às necessidades crescentes de habitação e proporcionar melhor qualidade de vida aos seus habitantes. Com a inauguração da cidade do Quilamba, os seus futuros habitantes irão dispor, além de um lugar para morar, de diversos serviços administrativos e comerciais, escolas, centros de saúde e áreas de lazer, num espaço saudável e com segurança organizada. Que todo este esforço do Estado seja correspondido pela nossa população, que deve adotar um comportamento adequado
a este tipo de habitação e colaborar para se assegurar a conservação e limpeza dos seus equipamentos e infraestruturas. Que se estabeleça um convívio social harmonioso entre todos e que o respeito pelos direitos dos nossos vizinhos seja observado, para se evitarem incompreensões e desentendimentos provocados pela poluição sonora, a ocupação indevida de espaços alheios ou outras ações inconvenientes. Vamos ensaiar aqui um novo modelo de gestão urbana, que seja funcional, simples, racional, transparente e cumpridor das suas atribuições, capaz de encontrar as melhores soluções para melhorar a qualidade da vida dos cidadãos. Para esse efeito, os quadros que integrarem a futura administração da cidade têm de possuir as competências técnicas necessárias para o bom desempenho das suas funções e também sensibilidade para perceber quais as prioridades e as decisões mais acertadas, suscetíveis de contribuir para o aumento da eficiência e da eficácia da gestão urbana e da qualidade e produtividade dos serviços urbanos. Se esse modelo for realmente eficaz, ele poderá ser adotado para a gestão de outros centros urbanos. A inauguração da cidade de Quilamba, como elo de transição para a nova cidade de Luanda, que se situará junto à margem do rio Kwanza, com essa inauguração, queria dizer, não escondemos a nossa ambição de inserir Luanda no conjunto das maiores e mais belas cidades do mundo. Por outro lado, são passos como os que hoje damos, confirmam a nossa vontade de continuar a dar satisfação a uma das mais candentes necessidades do nosso povo. Eu saúdo e agradeço todos os que conosco se envolveram na materialização desta grandiosa empreitada. Viva a cidade de Quilamba! Depois das palavras de confiança, prosperidade e esperança num futuro melhor para todos, propomos agora que conheça ao pormenor todas as valências deste mega empreendimento erguido na nova centralidade de Luanda, uma região que fica a aproximadamente 20 km do centro da cidade capital, Luanda. Esta é a cidade do Quilamba, que a partir de agora revoluciona o setor do urbanismo e habitação em Angola e alimenta o orgulho dos angolanos. Esta centralidade, a sede do recém-criado município de Belas, é um exemplo de que com paz, estabilidade e uma forte liderança é possível desenvolver com sucesso projetos que oferecem qualidade de vida e bem-estar social ao povo. Foi para fazer face à carência habitacional e programar o crescimento urbano do país que o Presidente da República, José Eduardo dos Santos, orientou a projeção de novas centralidades em várias províncias do país. Foi no dia 31 de agosto de 2008 que nesta zona rural foi lançada a primeira pedra desta mega empreitada. Uma empreitada sem precedentes em África.
A cidade do Quilamba está localizada a aproximadamente 20 km a sul do centro da capital, próximo ao Estádio Nacional 11 de Novembro. O acesso à nova centralidade está facilitado pela primeira circular de Luanda, uma via com duas faixas de rodagem em cada sentido e separador central que poderá dar lugar a mais faixas de rodagem no futuro. A implementação do maior projeto habitacional de Angola coube ao Gabinete de Reconstrução Nacional com o auxílio da Sonangol. Em outubro de 2010, essa responsabilidade foi transferida para a Sonangol Imobiliária, a quem também compete a comercialização dos apartamentos. O Decreto Presidencial nº 62/11, de 18 de abril, estabelece as bases e o regime de organização administrativa da cidade do Quilamba. Este diploma define a administração da cidade como um órgão do poder local do Estado que visa assegurar a realização das funções executivas da administração central ao nível do município de Belas. A cidade do Quilamba é administrada executivamente por um presidente e um vice-presidente que obedecem aos princípios da legalidade, desconcentração, aproximação dos serviços às populações, eficiência, simplificação administrativa, responsabilidade e probidade administrativa. No exercício das suas funções, a administração, segundo a lei, deve promover e orientar o desenvolvimento socioeconómico com base nos princípios e opções estratégicas definidas pela administração central e pelo governo provincial, bem como assegurar a prestação dos serviços públicos da respectiva área geográfica. O Presidente da República acompanhou de perto a implementação deste projeto com visitas de constatação no terreno. O projeto foi concebido para se desenvolver em três fases, com um total de 80.002 apartamentos numa área de 54 km². Na primeira fase, está em curso o processo de construção de 710 edifícios. Neste momento, estão a ser entregues 115 prédios com 3.180 apartamentos de tipos T3 com ou sem escritório e T4 com ou sem escritório. Estima-se que esses fogos possam beneficiar mais de 19 mil pessoas. Estes prédios estão integrados em 4 quarteirões, equipados com 4 jardins de infância, 2 escolas primárias e uma secundária. A arquitetura dos edifícios incorpora suportes e canalização para os aparelhos de ar-condicionado. Até dezembro de 2011, vão ser entregues mais 218 prédios, o que corresponde a 8 quarteirões, que representam 6.894 apartamentos. Segundo estimativas, poderão beneficiar mais de 40 mil pessoas. A zona vai ser entregue com 8 jardins de infância, 4 escolas primárias e 2 secundárias. Até dezembro de 2012, estará concluída toda a primeira fase, com a entrega de um total de 20.002 apartamentos que vão ser habitados por cerca de 120 mil pessoas. Aqui, os moradores vão desfrutar desse verde, mas também terão a missão de o preservar. Cada prédio conta com parques de estacionamento de viaturas. Já estão concluídos os equipamentos sociais, como escolas primárias e secundária, com espaços desportivos dotados de quadras de jogos multiuso e campos de futebol 11 com pista de atletismo. A cidade do Quilamba é um gigante urbano que está projetado para estar equipado com um total de 24 jardins de infância, 17 escolas entre primárias e secundárias, áreas de lazer e desportivas, hotelaria e restauração, zonas reservadas para o comércio, disponíveis para o setor privado, vias primárias e secundárias. Trata-se de um projeto pensado com todas as infraestruturas básicas. Um hospital, clínicas e pelo menos 12 centros de saúde também serão construídos. As estações de tratamento de água potável e a de tratamento de águas residuais estão prontas para utilização. Duas subestações elétricas fornecem energia à cidade. O Executivo vai instalar depósitos seletivos de lixo, como estes da Ilha de Luanda, para que a recolha de resíduos sólidos seja feita com uma pré-seleção ecológica e para que a cidade seja limpa, saudável e acolhedora. A
cidade do Quilamba foi construída sem barreiras arquitetónicas. As pessoas portadoras de deficiência podem circular de forma autónoma e com segurança. Ao lado das zonas residenciais, há espaços reservados ao investimento privado para edificar prédios de escritórios, centros comerciais e outros, obedecendo ao plano diretor da cidade. Antes mesmo de ser habitada, esta centralidade já mudou a vida de muitos angolanos. São jovens que receberam formação técnica ou profissional e participam da sua construção. Já está disponível o guichê do imóvel, onde deverá acontecer todo o processo de transmissão de propriedade dos imóveis. Também no guichê do imóvel estão disponíveis serviços de mediação sem custos adicionais. Há uma conservatória de registro civil para emissão de certidões de nascimento, crescimento e de óbito. Os cidadãos, pelo Serviço de Identificação Civil e Criminal, poderão tratar do bilhete de identidade na hora e o registro criminal também na hora. Está projetada a construção de uma unidade e dois postos policiais. Mas para garantir a ordem e a tranquilidade públicas, a Polícia Nacional já tem um dispositivo operacional na nova centralidade. Os bombeiros já se encontram em estado de prontidão para qualquer eventualidade. Os futuros moradores podem contar com um transporte público eficiente. A Tecul abriu uma nova linha de transporte para facilitar a vida de quem vai habitar ou trabalhar na cidade do Quilamba. A segunda fase do projeto prevê a construção de 40 mil fogos e, na terceira fase, 20 mil apartamentos, fazendo um total de cerca de 500 mil beneficiários. A cidade está a ser erguida na base de normas universais de engenharia. Este centro urbano está a crescer todos os dias. Este fica marcado como o primeiro dia do resto da vida da cidade do Quilamba. Fica também aqui o desejo de felicidades a quem vai aqui viver, estudar, trabalhar ou apenas passar pela cidade do Quilamba. Até uma próxima oportunidade.